I've got a Father over yonder. I've got a Father over yonder. I've got a Father over yonder. On the other shore, some bright day I'll go and see him. Some bright day I'll go and see him. Some bright day I'll go and see him. On the other shore, oh, won't that be a happy meeting? Won't that word goes to word, the meeting? When the bride goes up, word by word, the meeting on the other shore. Oh, that bright day may be tomorrow. That bright day may be tomorrow. That bright day may be tomorrow on the other shore. Bring them in, bring them in from the fields of sin. Bring them in, bring them in, bring the wandering ones to Jesus. Bring them in, bring them in, bring them in from the fields of sin. Bring them in, bring them in, bring the little ones to Jesus. Senhor, Now, you don't need to go and tell her she's wrong, because she won't believe you. Because that's all she knows. That's her joy. agora não há necessidade de ir e dizer-lhe que está errada, porque ela não crerá em você, porque é só isso que ela conhece. Esse é seu gozo. The woman puts on those little things to get out of the evening, just when the man comes home, the government just to mow the yard so, and tell me that's right. A mulher que veste essas coisinhas para sair à tarde, exatamente quando seus maridos vêm para casa ao governo e diz, corte a grama, e então, e me dizem que isso está correto? Woman, I don't mean to say you're evil. I don't mean to say you're immoral. But you don't realize, sister, that an unclean spirit has got a hold of you. Mulher, não quero dizer que você é má. Não quero dizer que você é imoral. Porém, você não compreende, irmã, que um espírito imundo tomou o controle de você. What would you do it for? You got sense enough to know that it's not cooler. It's hotter. Para que você faria isso? Você tem senso suficiente para saber que não é mais fresco. É mais quente. There's an unclean spirit. Há um espírito imundo. You say, me, I went to church. Você diz, eu fui à igreja. Nebuchadnezzar was a great man. But because he got haughty, God gave him the spirit of an ox. And let him eat grass for 7 years. And his fingernails grow out like some of these women do around here. That's right. And he got demon possessed. Nabucodonosor era um grande homem. Porém, porque ele ficou orgulhoso, Deus lhe deu o espírito de boi. E o deixou comer grama por 7 anos, e suas unhas cresceram como algumas dessas mulheres por aqui deixam crescer as suas. Isso mesmo, ele ficou possuído por demônio. A man got demon possessed and stripped his clothes off. He couldn't put clothes on him. Um homem ficou possuído por demônio e tirou suas roupas. Não conseguiam colocar roupa nele. Do you see what I mean? It's enticing spirit. Você está vendo o que quero dizer? São espíritos sedutores. Your church puts up with it. Your preacher's afraid to say anything. They're afraid that you won't pay in your tithes anymore. Sua igreja tolera isso. Seu pregador tem medo de dizer alguma coisa com medo de que você não pague mais os seus dízimos. That's the reason. That's the trouble. My goodness, how are you going to preach to a bunch of buzzards that to get them converted and right with God to begin with? Essa é a razão. Esse é o problema. Que coisa, meu Deus! Como você vai pregar para um bando de corvos, a menos que para começar se convertam e se acertem com Deus? They root their noses and set stuff all the time, watching these stepping out in old-fashioned revival, sweep them coast to coast to get men and women right with God.
Vão remexer o nariz em coisa morta o tempo todo. O que se necessita é de fazer um despejo e de um reavivamento antiquado abranger de costa a costa e homens e mulheres se acertarem com Deus. Let loose the things of the world. Let loose the petty, top-pedal preaching. Amen. Preach the gospel. God said so. Largue das coisas do mundo. Largue dessa pregaçãozinha delicada. Amém. Pregue o evangelho. Deus assim disse. If you love the world, things of the world, the love of God not even in you. Se você ama o mundo ou as coisas do mundo, o amor de Deus nem mesmo está em você. People can jump up and down and shout all night long and speak in tongues like corn peas on a dry cowhide. Walk out the next morning with enough temper to fight a buzzsaw. As pessoas podem pular para lá e para cá e gritar a noite toda e falar em línguas como se estivessem derramando ervilhas em couro seco de vaca. Saem na manhã seguinte com um gênio que dá para brigar com uma serra circular. Go right on out and tell something in the church that will cause the whole church to be broke up. Vão sem hesitar e dizem algo na igreja que faz com que toda a igreja se divida. There's nothing in the world but enticing demon spirits. Absolutamente não é outra coisa a não ser espíritos sedutores demoníacos. You want to come back to the Word where God is pure, He's holy. Amen. Right. Queira voltar à palavra onde Deus é pureza, santo. Amém. É isso mesmo. Enticing spirits, cursing the Word of God. Espíritos sedutores contra a palavra de Deus. Here's a man not long ago got a little woman. Catholic's got a dozen there. In the time of her menopause, it comes out in her hands and her forehead. Aqui tinha um homem, não faz muito tempo, tinha uma pequena mulher. Os católicos têm uma dúzia lá. No tempo de sua menopausa, sai em suas mãos e em sua testa. If a good Holy Ghost preacher I thought, that man had a bottle of that stuff out of her hand going around anointing people with it. Se um bom pregador com o Espírito Santo, eu pensei, esse homem tinha um jarro dessa coisa que saiu das mãos dela, indo por aí ungindo as pessoas com isso. Mercy is Antichrist. Misericórdia é anticristo. I don't care if blood comes from her nose or from her head or where. Brother, there's no blood will take the place of Jesus Christ. Não me importa se o sangue sai de seu nariz ou de sua cabeça ou de onde for, irmão. Não há sangue nenhum que tome o lugar de Jesus Cristo, Filho de Deus. That's the only blood I know anything about. Esse é o único sangue que eu saiba. She might have oil pouring out of one hand and wine out of the other, but it's the you using any form of religion, it's the devil. Talvez azeite derramou de uma mão dela e vinho da outra. Porém, se você usa isto em alguma forma de religião, isso é o diabo. See how preachers will fall for such stuff as that. Ver como os pregadores se deixarão enganar por tal coisa assim. What we need to come back to the guidebook, back to the Word of God. This is the Word of God, the blessed old Bible. O que nós necessitamos é voltar ao livro guia, voltar à palavra de Deus. Esta é a palavra de Deus, a antiga e bem-aventurada Bíblia. Say, well, I'm afraid to become that, Brother Branham. I'm afraid that I'll lose some of my joy. Diz, bem, tenho medo de me tornar isso, irmão Branham. Tenho medo de perder um pouco do meu gozo. What's the matter? You don't know what joy is. Amen. Qual é o problema? Você não sabe o que é gozo. I said I don't condemn the drunkards for going out and getting drunk. Eu disse que não condeno o bêbado por sair e se embebedar. He's all moody. He don't know. He gets up in the morning, he's got the blues, the hangovers. Ele é todo mal-humorado, ele não sabe. Levanta-se de manhã, tem melancolia, ressaca. Goes out and gets him 2 or 3 bottles of beer. Goes out and gets him some whiskey and all that kind of stuff. Sai e toma 2 ou 3 garrafas de cerveja, e sai e toma um pouco de uísque e todo esse tipo de coisa. The little cigarette sucker sits back and smokes and blow it through his nose like it was a freight train. O débil tragador de cigarro senta-se e fuma e solta pelo seu nariz como se fosse um trem de carga. That's all. I don't blame him. That's all the joy he knows. That's all he knows about. He's a pig by nature. É só isso. Eu não o culpo. É só essa a alegria que ele conhece. É só isso que ele conhece. Ele é um porco por natureza. Shame on you, who profess to be a Christian,
and rely on such things for joy. When the Holy Ghost gospel is in the one great big powerhouse of joy. Que papelão! Você que professa ser um cristão e depende de tais coisas para ter gozo, quando o Evangelho do Espírito Santo não é nada menos que um enorme gerador de alegria. The Holy Ghost gospel is a perfect intoxication for every man that's got the blues. O Evangelho do Espírito Santo é uma perfeita embriaguez para todo homem que tem melancolia. You take a drink of the gospel of Jesus Christ, be filled with the Holy Ghost, you're drunk continually in this world. Joy unspeakable and full of glory. Você toma um gole do Evangelho de Jesus Cristo, fica cheio do Espírito Santo, você fica bêbado até deixar este mundo. Amém! Alegria indescritível e cheia de glória. It's a constant stimulation. It's a constant intoxication. Drunk day and night. Amen. Há um estímulo constante, é uma embriaguez constante, bêbado dia e noite. Amém! That's the Word of God. Essa é a palavra de Deus. The church comes around, adopts other things. A igreja vem, adota outra coisa. They have to have a little party where they all go out on the beach to have recreation. Eles têm que ter uma festinha quando todos vão à praia para terem recreação. A card party, you get together for fellowship. That's right, have a dance. Sometimes at one of the members' house. Sometimes in the church basement. Uma reuniãozinha para jogar baralho, para companheirismo. Isso mesmo. Tem um baile às vezes na casa de um dos membros, às vezes no porão da igreja. A dance. Adopted. Trying to get them to satisfy. Um baile, adotando, tentando obter algo para satisfazer. What's the matter with a big bunch of pigs anyhow? They're pigs to begin with. Qual é o problema? De um modo ou de outro, são um montão de porcos. Eles são poucos para início de conversa. If it ever come in contact with Christ, they have so much joy, those things would be deader than midnight. Se chegassem a entrar em contato com Cristo, eles teriam tanto gozo que essas coisas estariam mais mortas do que a meia-noite para eles. Gospel. Drunk on the Spirit. Joy unspeakable and full of glory. Evangelho, bêbado no Espírito, alegria indescritível e cheia de glória. Don't condemn the sinner. Have mercy on him. Let him go ahead and smoke his pipe. Let him drink his liquor. Let him have his card party. That's his pleasure. Don't blame him. Não condene o pecador. Tenha misericórdia dele. Deixe-o seguir adiante e fumar o seu cachimbo. Deixe-o tomar a sua bebida alcoólica. Deixe-o ter a sua reunião de jogo de cartas. Esse é o seu prazer. Não ocupe. Coming home and everything tired, worn out, he wants the pleasure. Voltando para casa e tudo mais, cansado e esgotado, ele quer ter prazer. The thing for you to do is live such a godly life that you can prove to him that the gospel holds 10,000 times more than that place. A coisa que você deve fazer é viver uma vida tão pia que você possa provar para ele que o Evangelho possui 10.000 vezes mais do que isso para ele. And if he dies in that state, he'll go to hell on his liquor. That's the devil's intoxication. If he dies dragging on that old pipe, God's his judge. E se morrer nesse estado, ele irá para o inferno, tomando sua bebida alcoólica. Essa é a embriaguez do diabo. Se morrer tragando esse velho cachimbo, Deus é seu juiz. If he dies going out here dancing and running around with immoral clothes on, God's your judge. Se morrer saindo aqui a dançar e a andar por aí com roupas imorais, Deus é seu juiz. But there's one thing. If you die under the anointing power of the Holy Ghost, like Stephen did when he looked up in the face of God, said, I see heavens open, and Jesus sitting at the right hand. You're heaven bound like a martin to its box. Amen. Porém, há uma coisa: se você morrer sob o poder de unção do Espírito Santo, como Estevão morreu quando olhou para cima, para a face de Deus, disse: eu vejo o céu se abrir e Jesus em pé à direita. Você está se dirigindo ao céu como uma andorinha para o seu ninho. Amém. Espíritos sedutores contra a palavra de Deus. Let loose. Let go. How you do it, Brother Branham? Just let go. That's all you have to do. Solte, abra a mão. Como você faz isso, irmão Branham? Apenas abra a mão.
É só isso que você tem que fazer. Take God's Word. Don't try to work up nothing. Tome a palavra de Deus. Não tente forçar nada. Don't get out the altar and beat on her. Lord, give me the Holy Ghost. Lord, give me the Holy Ghost. You ain't coming, you beating on that altar. That don't do no good. Não desça até o altar a bater nele e a gritar: Deus, dá-me o Espírito Santo. Senhor, dá-me o Espírito Santo. Ele não vem, você batendo nesse altar. Isso não adianta nada. No. Only way it comes is taking at His Word. Não. Não é dessa maneira que ele vem. É tomando-o em sua palavra. Look at Peter. Peter was in a trouble. Look like he's going to die. And he seen the Lord come walking on water. And he said, Lord, if that be you bid me come. Lord said, come on. Veja Pedro. Pedro estava em dificuldade. Parecia que ele ia morrer. E ele viu o Senhor vir andando sobre água. E ele disse: Senhor, se és tu, ordena que eu vá. O Senhor disse: vem. Now Peter said, now wait a minute, Lord. Let me go on a 40-day fast. To see if I can walk on that water or not. Agora Pedro disse: agora espera um minuto, Senhor. Deixa-me fazer um jejum de 40 dias para ver se consigo andar sobre essa água ou não. Oh, Lord, let me get enough spirit on me that I can dance in the spirit and speak in tongues in this boat. Then I can step out. Ó Senhor, deixa-me receber o suficiente do Espírito sobre mim para que eu possa dançar no Espírito e falar em línguas neste barco. Então conseguirei sair dele? No, sir. He took God at His word, let loose and let go. God took him through. Não, Senhor. Ele tomou Deus em sua palavra, largou e abriu mão. Deus fez que ele conseguisse. What if God met Moses? And he said, Moses, go down there and to Egypt and tell Pharaoh, let my people go. E se Deus se encontrasse com Moisés e ele dissesse: Moisés, desce até o Egito e dize a Faraó: deixa ir o meu povo. What if Moses said, let me go on a 40-day fast first and see if I got faith enough to obey you, God? E se Moisés dissesse: deixa-me fazer um jejum de 40 dias primeiro e ver se tenho fé suficiente para obedecer Deus. Give me some other, Lord, let me tell you something. Let me see if I get the Spirit first. Dá-me algo, alguma outra coisa, Senhor. Deixa-me dizer-te algo, deixa-me ver se entro no Espírito primeiro. Moses never asked no questions. He just took God at His word and took off. Moisés nunca fez perguntas. Ele simplesmente tomou Deus em sua palavra e saiu. That's the way you have to do it. Take God at His word. And you know you'll be able to do it. É assim que você tem que fazê-lo, tomar Deus em sua palavra. Então você saberá que será capaz de fazê-lo. He didn't wait for something else taking place. He just went ahead and done it. Ele não esperou até que alguma outra coisa ocorresse. Ele simplesmente seguiu adiante e fez aquilo. What about Elijah? When he come down off from Mount Carmel, been up there for a long time, and he met a poor widow woman. She was an alien, a Gentile. Que me diz Elias, quando ele desceu do Monte Carmelo, havia estado lá em cima por um longo tempo, e ele encontrou uma pobre viúva. Ela era uma estrangeira, uma gentia. And when he met her down there, she was picking up some sticks in the yard. And God told him to go down there to that widow's house. E quando ele se encontrou com ela lá, ela estava apanhando alguns gravetos no quintal. E Deus lhe disse: desça até a casa daquela viúva. What a place for the preacher to go. Que lugar de pregador ir. There he was down there to the widow's house. And what she did, she had 2 sticks. Então ele vai lá até a casa da viúva, e quando ela faz, ela tinha 2 gravetos. So what are you doing? She said, picking up some sticks. I got just enough meal to make a couple of corn cakes. That's all I got left. It's 3 years since we had any rain. Disse: o que você está fazendo? Disse: apanhando alguns gravetos. Eu apenas tenho farinha bastante para fazer 2 bolinhos de milho. Isso é tudo o que tenho de resto. Faz 3 anos desde a última vez que tivemos chuva. He said that I'm going to make these corn cakes and me and my boys go to eat them and die. E disse: então vou fazer esses bolinhos de milho, e eu e meu filho vamos comê-los e morrer. He said, make me one first. Hallelujah. Ele disse: faça-me um primeiro. Aleluia! Oh, I know I'm a little bit crazy, but I'm on the Lord's side anyhow. Oh, sei que sou um pouquinho louco, mas mesmo assim estou do lado do Senhor. Said, make me one first, for thus saith the Lord. Disse: faça-me um primeiro, pois assim diz o Senhor. There you are. What is it? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Aí está. O que é isso? Buscai primeiro o reino de Deus e sua justiça. Not the kingdom of God in a little noise. Not the kingdom of God in a little motion.
Not the kingdom of God, a little this or that. Não o reino de Deus é um pouquinho de barulho, não o reino de Deus é um pouquinho de emoção, não o reino de Deus é um pouquinho disto ou daquilo. But God and His righteousness, and all these other things will be added to you. Put first. Mas Deus é sua justiça, e todas estas outras coisas vos serão acrescentadas. Coloque primeiro. Now, that widow heard that. Faith cometh by hearing, hearing by the word. Agora, aquela viúva deu ouvido a isso. A fé vem pelo ouvir, ouvir a palavra. She said, that's the word of the Lord, for that's a holy man of God. That's God's prophet. And I know it's the truth and that's the word of God. Ela disse, essa é a palavra do Senhor, pois esse é um homem santo de Deus, esse é profeta de Deus, e sei que é a verdade. E essa é a palavra de Deus. Now, she didn't run across to ask the neighbors how to do it. Agora, ela não atravessou correndo para perguntar aos vizinhos como fazê-lo. She didn't want to go to share to tell the neighbors, say, what do you think? The preacher's over my house saying this. Susie, what do you think about this? Ela não desejou ir compartilhar e dizer aos vizinhos, agora, o que acham? O pregador está lá na minha casa dizendo isto. Suzy, o que você acha disto? She went in and began to dump out. She let go. She let go of what she had, that she might get more. Ela entrou, começou a despejar. Ela abriu mão do que tinha para que pudesse obter mais. That's what the world needs today, is a good old-fashioned letting go of what you got. Hallelujah! É disso que o mundo necessita hoje, é de fazer uma boa renúncia à moda antiga do que você tem. Aleluia! She dumped out so she could get filled up. Ela despejou para que ela pudesse ficar cheia. She dumped all the oil she had and all the meal she had to the preacher, to the kingdom of God. Ela despejou todo o azeite que tinha, e todo o azeite que tinha, e toda a farinha que tinha para o pregador, para o reino de Deus. And when she dumped it all in there, God come down, filled up the meal bed, filled up the oil jug. E quando ela despejou tudo ali, Deus desceu, encheu a vasilha de farinha, encheu o cântaro de azeite. She dumped it again in the preacher's face, and come down, filled it up again. He dumped in there, every time she dumped, he filled. Ela despejou novamente no prato do pregador, e ele passou, encheu novamente. Ele despejou dentro da vasilha, cada vez que ela despejava, ele enchia. I'll say today, a man will dump out all this nonsense of carrying on impersonating Christianity and let the Holy Ghost take its place. There'll be a revival started on 8th and 10th Street that is preaching the Holy Ghost. Eu direi hoje que se o homem despejar fora toda esta tolice de comportamento indevido e de imitar cristianismo e deixar o Espírito Santo tomar seu lugar, haverá um reavivamento que começará na Rua 8 com a PEN, que se estenderá pelo país inteiro. Quit the nonsense. Get back to the Word of God. Jump out! You might fill up. Pare de tolice, volte à palavra de Deus, despeje para que possa se encher. You let go and God will let come. You dump out, God will fill in. Você deixe ir e Deus deixará vir. Você despeje, Deus encherá. All the petty things that you got to do this, you got to do that, you ought to do this, you ought to do that. Forget it! Dump it out of your soul. Todas as coisas insignificantes de você tem que fazer isso, e você tem que fazer aquilo, e você deveria fazer isto, e deveria fazer aquilo, esqueça isso! Despeje isso para fora de sua alma. Say, God, let me from this day be wholly thine. Diga, Deus, deixa-me desse dia ser totalmente teu. Lord, I come with a broken heart. I come with a contrite spirit. I love you. You know I love you. Senhor, venho com um coração quebrantado, venho com um espírito contrito. Eu te amo, tu sabes que te amo. And I want to forget all this foolishness of all these 40-day fasts and see if I can get closer to God and all this, that, the other, all this nonsense. E quero esquecer toda esta insensatez de todos estes jejuns de 40 dias e ver se consigo chegar mais perto de Deus e tudo isto, aquilo mais, toda esta tolice. Stop it! There's nothing in the Word tells you to have a 40-day fast. Not a thing. Pare com isso! Não há nada na palavra que ele diga para fazer jejum de 40 dias. Nada. Nothing in the world tell you to fast, unless God would tell you. Não há nada mesmo que ele diga para jejuar, a não ser que Deus lhe dissesse. If you fast, you ain't going to get hungry.
go all these things as you're fasting, brother, you'll be joy and happy all the time. Se você jejuar, você não vai ter fome e ficar com todas estas coisas. Enquanto você está jejuando, irmão, você terá gozo e alegria todo o tempo. Said, don't appear before men like hypocrites do with a long, sad face. I'm only 40 days past, my place won't fit me anymore. I've lost 30 pounds. They told me I look better after this is over. Oh, nonsense! It's the enticing spirits of the devil. Disse, não vos apresenteis diante dos homens como os hipócritas fazem, com o rosto de aborrecido, triste. Estou fazendo jejum de 40 dias, a minha dentadura não servirá mais em mim. Perdi 30 libras e disseram-me que estarei de melhor aparência depois disso terminar. Oh, tolice! São espíritos sedutores do diabo. Get the altar, say glory, glory, glory till you can't hardly say anything else and say you got to speak in tongues before you get the Holy Ghost. Nonsense! Dump it out! Chega no altar e diz, glória, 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 até mal conseguir dizer qualquer outra coisa e dizem, você tem que falar em línguas antes que receba o Espírito Santo. Tolice! Despeje isso! Get that out of your system and come on the Word of God! Elimine isso da sua vida e venha baseado na palavra de Deus. He said, repent every one of you and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins and you shall receive the gift of the Holy Ghost. Ele disse, arrependei-vos cada um de vós e sede batizados em nome de Jesus Cristo para a remissão dos pecados e recebereis o dom do Espírito Santo. God don't keep His word, He's not God. Amen. Se Deus não cumprir sua palavra, Ele não é Deus. Amém. Just happen. Get filled up. Amen. I love that. That's His word. God said so. That's right. Despeje, encha-se. Amém. Eu gosto demais disso. Isso é a palavra dele. Deus disse que sim. Isso é correto. And when God said it, God will take care of it. All right. E quando Deus disse, Deus cuidará disso. Certo? All the preparations you make, all the going to church you do, Todas as preparações que você faz, todo o frequentar a igreja por você, it's just like down here at the car works where they build a big bunch of freight cars, a big bunch of passenger cars. I used to work there. é exatamente como aqui na fábrica de vagões, onde constroem um montão deles para frete ou um montão de vagões de passageiros. Eu costumava trabalhar aí. And they take and build those big coaches and everything, and put hardwood and lay mahogany all around, and everything so beautiful. Set out there on the track, and it was as dead as a doornail. E pegam e constroem aqueles grandes vagões e tudo mais, e colocam madeira dura, mogno, encaixado por todos os lados, e tudo tão bonito. Colocavam isso lá fora no trilho e estava tão morto quanto um prego numa porta. There's such engine, no steam in it. You just sit there. Ali estava parada a máquina sem vapor nela. Ela apenas ficava parada ali. What it needs today is some fire and water. What it needs today is some steam. O que ela necessita hoje é de fogo na caldeira. O que ela necessita hoje é de vapor. What it needs today, the church, to boil the hottest boiling thing there is to boil sin out of your life is love. O que ela necessita hoje, a igreja, para ferver a coisa em fervura mais quente que há para fazer o pecado evaporar de sua vida é o amor. And if you can't love one another, how are you going to love God who you haven't seen? E se vocês não conseguem amar uns aos outros, como vão amar a Deus a quem não viram? Love hides a multitude of sins. O amor encobre uma multidão de pecados. Get in love with God, then you'll love one another. Then you'll love the church, you'll love the cause. You'll love everything. It's godly. And you'll keep away from the things of the world. Fique enamorado de Deus, então vocês amarão uns aos outros, então você amará a igreja, você amará a causa, você amará tudo que é pio, e você ficará longe das coisas do mundo. Enticing spirits going around, telling people this, that, or the other. They've got to do this, they've got to do that. Espíritos sedutores indo por aí dizendo às pessoas isto, aquilo ou aquilo mais. Eles têm que fazer isto, eles têm que fazer aquilo. It's because that denominations has raised up. And they got a little revelation that they say, well, now, I believe that I believe that such a thing as shouting in the Bible. É porque denominações surgiram e elas têm uma pequena revelação que dizem, bem, agora, creio em coisa tal como gritar na Bíblia. That's right, that's the truth. They made a denomination out of it. When you shout, you got it, but you haven't. Isso é correto, essa é a verdade. Fizeram uma denominação disto. Quando você gritar, você o recebeu, mas não recebeu. Next raised up said, speaking in tongues. That's right, that's in the Bible. A próxima surgiu, disse,
Falar em línguas, isso mesmo. Isso está na Bíblia. Well, when you speak in tongues, you got it, but a lot of them spoke in tongues and didn't have it. See? That's not it. No, sir. Bem, quando falar em línguas, você o recebeu. Porém, muitos deles falaram em línguas e não o tinham. Está vendo? Isso não é ele, não, senhor. A lot of them said, well, we got to prophesy. Muitos deles diziam, bem, nós temos que profetizar. Look at these prophets here with horns on their heads, jumping up and down and prophesying. What Micah said, you're every one lying. Amen. Learn. Veja esses profetas aqui com chifres na cabeça, pulando para lá e para cá e profetizando. Micaías disse, vocês estão cada um mentindo. Amém. Correto. God don't come like that. God comes to a sincere heart that comes with a contrite, broken spirit. Deus não vem assim. Deus vem ao coração sincero que vem com um espírito contrito, quebrantado. He that goeth forth sowing in tears will doubtless return again rejoicing, bringing with him precious seed. Amen. Get that right, friends. Aquele que sai semeando em lágrimas voltará sem dúvida com alegria, trazendo consigo preciosos molhos. Amém. Entenda isso corretamente, amigo. So much demonology. Demons working in human souls. Tanta demonologia, demônios operando em almas humanas. Watch where it bears its fruit. Watch what kind of life a person lives. See the way they're acting. Watch the way they do. See what their motives is. Observe onde produz seu fruto. Observe que tipo de vida a pessoa tem. Veja de que maneira está atuando. Observe de que maneira faz. Veja quais são seus motivos. It's just as impossible. And if I told you that the only way here's just the cars, all lined up here, heaven is in Charleston. You can't walk. The only way you can go is the car. É simplesmente tão impossível. E se eu lhes dissesse que a única maneira, aqui encontram-se os carros, todos enfileirados aqui. O céu está em Charleston. Você não pode ir andando. A única maneira de você poder ir é de carro. Every man that crosses the line must bring in 5 gallons of gasoline. Here's his car, but if you don't have gasoline, you can't run it. E todo homem que cruzar a linha deve trazer 5 galões de gasolina. Aqui está seu carro, porém se ele não tiver gasolina, ele não pode andar nele. Well, that's exactly, perfectly the way it is in heaven. Bem, essa é exata, perfeitamente a maneira que é no céu. If you die without God, I don't care how you live and how many cars you built. If the love of God isn't there to pull you into the kingdom of God, you're lost. Se você morre sem Deus, não me importa como você viveu e quantos carros você construiu. Se o amor de Deus não estiver ali para puxá-lo para dentro do reino de Deus, você está perdido. It's a negative and positive. No matter how much positive this current runs here, if it hasn't got a ground wire, it'll never light. That's right. Há um negativo e um positivo. Não importa quanto de positivo corra nesta corrente aqui, se não tiver um fio terra, nunca acenderá. Isso é correto. Got to be rooted, grounded in the love of God. Oh, brother, bring that negative and positive together. You'll have a light, the good old-fashioned gospel light. Spread from shore to shore. Você tem que estar enraizado, estabelecido no amor de Deus. Oh, irmão, ao juntar aquele negativo e o positivo, você terá uma luz, a boa e antiga luz do Evangelho. Deixe-a propagar-se de costa a costa. You'll never have it without no matter how much shaking and jumping you can do with the positive. You've got to have the ground wire to flash the light. Amen. Você nunca a terá sem isso. Não importa quanto você possa estremecer e pular com o positivo, você tem que ter o fio terra para acender a luz. Amém. You ever notice you set a ground wire here on this? It ever bit goes plumb back down here to the substation, right down to the ground. Você já notou? Se você colocar um fio terra nisto aqui e volta inteiramente aqui até a subestação, diretamente para o solo, And every time a man gets rooted and grounded in God's Word, it roots and grounds in His Calvary, not a word. The anchor of the solid post of God was brought there to flash the light of the gospel. Amen. e cada vez que alguém se enraizar e se estabelecer na palavra de Deus, isso enraiza e o estabelece no Calvário, mais além, onde a âncora, o esteio de ancoragem de Deus foi levado ali. Isso afeta a luz do Evangelho. Amém. You know what's the matter? People in these great big cold form memorials out here pretending to be preaching the gospel. Sabe qual é o problema? As pessoas nestes enormes necrotérios frios e formais por aqui, fingindo estar pregando o Evangelho. Although a preacher come to me yesterday, belongs to one of the greatest denominations there is in the land today outside of Catholic. Um pequeno pregador me procurou ontem, pertence a uma das maiores denominações que há no país hoje, além da católica. He said, Brother Branham, I'm sick and tired
said they're going to make all those preachers put on robes and turn their collars around and preach certain things tonight. They'll tell us what to preach on each quarter. Ele disse, irmão Branham, estou saturado! Disse, vão fazer todos nós pregadores vestir mantos e dobrar nossos colarinhos e pregar certas coisas. E nos dirão a respeito de que pregar todo o trimestre. He said, I can't stand it no longer. He said, what must I do? Must I start preaching the gospel? Ele disse, não dá para suportar mais isso. Ele disse, o que devo fazer? Devo começar a pregar o evangelho? I said, brother, as long as you're with that denomination, respect it. He said, just what you ought. Eu disse, irmão, contanto que esteja com essa denominação, respeite-a. Diga apenas o que dizem. But walk up to your presbyter or your state superintendent and say, Sir, I've been born again of the Spirit of God. Here's the Word of God. If you'll let me preach that, I'll stay in the church. If you don't, I'm gone. Turn over to somebody else. Mas procure o seu presbítero ou seu superintendente estadual e diga, Senhor, nasci de novo do Espírito de Deus. Aqui está a palavra de Deus. Se me deixar pregar isso, ficarei na sua igreja. Se não me deixar, vou embora. Entregue isso para um outro. That's the way to do it. Don't beat around the bush. Don't be negative. Come out and say what it is. Right. É dessa maneira que se faz. Não fique com rodeios, não seja negativo. Vai e diga o que é correto. He said, Brother Dan, you think I'd have a congregation? Ele disse, irmão Branham, o senhor acha que eu terei uma congregação? I said, where the carcasses, the eagles will be gathered. Right. They'll follow. Eu disse, onde estiver o cadáver, as águias se juntarão. Isso é correto. Elas seguirão. Like the man was that has set the chickens out. It's not a joke. I don't mean it for a joke. I mean it for a point. Como o homem certa vez que criava galinhas. Agora, isto não é piada. Não digo isto como piada. Digo isto com um objetivo. He's going to set his chicken and he didn't have enough eggs. He put a duck egg under one. Ele ia colocar suas galinhas para chocar e não tinha suficiente ovos. Ele colocou um ovo de pata debaixo de uma. And when they all hatched out, the duck was the funniest looking thing the chickens ever saw. E quando todos saíram dos ovos, o pato era a coisa de aparência mais engraçada que as galinhas já tinham visto. So the hen would come to the chickens and the little chicks would come, but the duck didn't know that language. Então a galinha cacarejava para os franguinhos e os pintinhos vinham. Porém o pato não conhecia aquela linguagem. But one day the old hen let it out behind the barn. There was a creek down behind the barn. Mas um dia a velha galinha os levou detrás do celeiro. Havia um córrego detrás do celeiro. When that little duck smelt that water, he took out to the water as hard as he could go. Quando esse patinho sentiu o cheiro daquela água, ele saiu correndo para a água o mais rápido que podia. The old hen said, cluck, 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 and the little duck said, honk, honk, honk. He's headed for the water. A velha galinha dizia có, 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 e o patinho dizia quá, quá, quá. Ele estava indo para a água. Why? He was a duck by nature. When he smelt water, brother, he couldn't keep away from it, for he was a duck. Por quê? Ele era pato por natureza. Quando ele sentiu o cheiro da água, irmão, ele não pôde ficar longe dela, pois ele era um pato. And I say today, any people that's really wanting to find God, they won't let no church dictate to them that they think they're better than others. E eu digo hoje, qualquer pessoa que verdadeiramente esteja desejando encontrar Deus, ela não deixará nenhuma igreja impor-lhe as coisas que não pode viver, isso ou aquilo mais. If you've got the nature of God in you, you'll go to holiness, you'll go to the right thing, you'll stand for the right thing, you'll do the right thing, you'll think the right thing, you'll live the right thing. Se você tem a natureza de Deus em você, você irá à santidade, você irá ao correto, você tomará uma posição pelo correto, você fará o correto, você pensará o correto, você viverá o correto. If you're a duck, you like water. If you're a Christian, you like Christ. If you're a devil, you like the things of the devil. Se você é um pato, você gosta de água. Se você é um cristão, você gosta de Cristo. Se você é um diabo, você gosta das coisas do diabo. If you're a buzzard, you eat dead things. If you're a pig, you root manure. Se você é um corvo, você come coisas mortas. Se você é um porco, você comerá estrume. Where are you at today? Right. Onde você está hoje? Correto. You claim to be up here eating the things of the Lord. Then go down and root with the devil. There's something wrong with it. Você alega estar aqui em cima comendo as coisas do Senhor, então desce e remexe com o diabo? Há algo errado nisso. Quit listening to them spirits, they're devils. Pare de dar ouvidos a esses espíritos, eles são demônios. No matter, you have to stand alone.
Men and women that's ever melted anything, nearly been men and women who stood on the gospel. Não importa se você tem que ficar sozinho. Homens e mulheres que um dia chegaram a alguma coisa, na maioria, foram homens e mulheres que ficaram sozinhos com Deus. Look at Micah, how he stood there like, not the rock of Gibraltar, but the rock of ages. Veja Micaías como ele tomou posição lá, não como a rocha de Gibraltar, mas como a rocha eterna. He said, I'll not speak nothing. I don't care what the seminary says. I don't care what my congregation says. I don't care what the king says. If they cut my head off, I'll only say what God puts in my mouth to say. He was right. He was right. Ele disse, não falarei nada, não me importa o que o seminário diga, não me importa o que a minha congregação diga, não me importa o que o rei diga. Se for para me degolarem, somente direi o que Deus colocar em minha boca para dizer. Ele estava correto, ele estava correto. Today, men and women don't pay no attention to what the world's got for you, what its treatment it's got, what kind of a bacteria inoculation they have and claim. If you join the church, you'll be all right. That's a false inoculation. E hoje, homens e mulheres, não deem nenhuma atenção ao que o mundo tenha para vocês, que tratamento ele tenha, que tipo de vacina contra a bactéria tenha, e alegam que, se unir-se à igreja, você estará bem. Essa é uma vacina falsa. Why, you still got the disease of sin. That's right. Por quê? Você ainda tem a enfermidade do pecado. Isso mesmo. I'll tell you one thing, brother, that'll inoculate you from sin. That's come through the precious blood of the Lord Jesus Christ and be filled with the Holy Ghost. And that'll inoculate you from all sin, and your desires will be heaven-bound. And you won't have no time for the things of the world. Mas uma coisa eu lhe digo, irmão. O que vacinará você contra o pecado é vida ao precioso sangue do Senhor Jesus Cristo e ser cheio do Espírito Santo. E isso o vacinará contra todo o pecado e seus desejos serão com inclinação celestial. E você não terá tempo para as coisas do mundo. Shall we pray? Vamos orar. Our Heavenly Father, when we see these enticing spirits upon people, and knowing that they are despising the things of God. Nosso Pai Celestial, quando vemos estes espíritos sedutores sobre pessoas, é sabendo que estão menosprezando as coisas de Deus. I pray, God, that you'll get a hold of every man and woman in here today. Let this be a day, Lord, that they'll realize that their life doesn't tally up with the Word. Eu rogo, Deus, que tu consigas cada homem e mulher aqui dentro hoje. Deixa que seja este dia, Senhor, quando compreenderão que suas vidas não correspondem com a palavra. And they've been listening to the wrong thing. That the devil's been soothing them down with old true story magazines, old rotten commie rot of the world, and old moving picture shows and unclean television. E que tem ouvido o errado, que o diabo os tem aquietado com revistas História Verdadeira, tolices apodrecidas do mundo, e com apresentação de filmes com televisão imunda. Oh, God, such impossible thing for a Christian to look at. God, it makes us sick. You said it made you sick like vomit. Oh, Deus, coisas tão impossíveis de um cristão ver. Deus, isso nos dá náusea. Tu disseste que isso te dá náusea como vômito. You said a dog goes to its vomit and a hog goes to its water. Tu disseste, o cão volta ao seu vômito e o velho porco volta ao seu lamaçal. An old dog will vomit up something. See an old half-born, supposed to be hypocritical person come to the altar and like you're going to vomit up the world. If you don't keep your eye on them, come right back and eat the thing again. Velho cão vomita algo, ver uma pessoa nascida pela metade que supõe-se ser hipócrita, vem ao altar e como se fosse vomitar o mundo. Ainda continua a mesma coisa, volta e come a coisa novamente. What a wonderful time for me. If we all prepare to meet Jesus our King, what a wonderful time will be. A wonderful time for you. A wonderful time for me. If we all prepare to meet Jesus our King, what a wonderful time will be. You like that? Everybody, come on! Oh, wonderful time for you. A wonderful time for me.
Jesus our King. What a wonderful time. Down in that city, the sun it will never go down. The flowers are blue forever, and the sun it will never go down. I feel like traveling on, I do.